dores corroem os laços, abro os meus olhos e me e cansaço, e cruzo os braços. Vai por aqui! Dizem-me alguns rumores doces, estendendo os braços seguros de que seria bom que me dão. Quando me dizem, vai por aqui! Vai por aqui! Dizem-me alguns rumores doces, estendendo os braços e seguros de que seria bom que os ouvisse quando me dizem, vem por aqui. Vem por aqui. Dizem-me alguns com olhos doces, estendendo os braços e seguros de que seria bom que os ouvisse quando me dizem, vem por aqui. Vem por aqui. Dizem-me alguns com olhos doces, estendendo os braços e seguros de que seria bom que os ouvisse quando me dizem, levanto-me como um facho a arder na noite escura e sinto espuma e sangue e cânticos nos lábios. Deus e o diabo é que me guiam, mais ninguém. Todos tiveram pai, todos tiveram mãe, mas eu que nunca principio nem acabo, nasci do amor que há entre Deus e o diabo. Ah, que ninguém me dê piedosas intenções, ninguém me oferece definições, ninguém me diga, vem por aqui. A minha vida é um vendaval que se soltou, é uma onda que se levantou, é um átomo abaixo que se levantou. Não vou por aí, só vou por onde me levo meus próprios passos. Se é o que busco saber, nenhum de vós responde, porque me rebatis, vem por aqui. Prefiro escorregar nos becos lamacentos, redemoinhar aos ventos como farrapos, arrastar os pés sangrentos, a ir por aí. Sabia ao mundo, foi só para desflorar florestas virgens e desenhar meus próprios pés na areia inexplorada. O mais que faço não vale nada. Como, pois, sereis vós que me dareis impulsos, ferramentas e coragem para eu derrubar os meus obstáculos? Corre nas vossas veias sangue velho dos avós e vós amais o que é fácil. Eu amo longe a miragem. Amo os abismos, as torrentes, os desertos. E tendes estradas, tendes jardins, tendes canteiros, tendes pátrias, tendes tetos e tendes regras e tratados e filósofos e sábios. Eu tenho a minha loucura, levanto-a como um facho a arder na noite escura e sinto espuma e sangue e cânticos nos lábios. Deus e o diabo é que me guiam, mais ninguém. Todos tiveram pai, todos tiveram mãe, mas eu que nunca principio nem acabo, nasci do amor que há entre Deus e o diabo. Não, não vou por aí, só vou por onde levo meus próprios passos. Se é o que busco saber, nenhum de vós responde, porque me diz, vem por aqui. Prefiro escorregar os becos lamacentos, redemoinhar aos ventos, como farrapos, arrastar os pés. Tens canteiros, tens pátrias, tens cegos, e tens regras e tratados, e filósofos e sábios. Eu tenho a minha loucura, levanto-a como um facho a bater na noite escura, e sinto espuma, e sangue, e canto. Não, não vou por aí, só vou por onde levo meus próprios passos. Se é o que busco saber, nenhum de vós responde, porque me repetis, vem! Tens estradas, tens jardins, tens campeiros, tens parques, tens cegos e tens regras e tratados e filósofos e sábios. Eu tenho a minha loucura. E ao mundo foi só para explorar florestas virgens e desenhar-me os próprios pés na areia explorada. O mais que faço não vale nada. Corre nas vossas veias, sangue velho dos avós, e vós amais o que é fácil. Eu amo longe a miragem, os abismos, as torrentes, os desertos. Ide, tendes estradas, tendes jardins, tendes canteiros, tendes pátrias, tendes tetos, e tendes regras, e tratados, e filósofos e sábios. Eu tenho a minha loucura, levanto-a como um facho a arder na noite escura.
boca e sinto espuma e sangue e cânticos nos lábios. Deus e o diabo é que me guiam, mais ninguém. Todos tiveram pai, todos tiveram mãe, mas eu que nunca principio nem acabo, nasci do amor que há entre Deus e o diabo. Ah, que ninguém me dê piedosas intenções, ninguém me peça definições, ninguém me diga, vem por aqui. A minha glória é esta, criar desumanidade, não acompanhar ninguém, que eu vivo com o mesmo sem vontade, com que rasguei o vento da minha mão. Se há algum luxo saber, por nós responde, por que me diz, vem por aqui. Prefiro escorregar os meus mamacetes, remolhar aos ventos, sangue bem dos avós. E moça, mais o que é fácil, eu amo longe a miragem. Ora, nas vossas veias, sangue bem dos avós. E moça, mais o que é fácil, eu amo longe a miragem. E nos abismos, as torrentes, os desertos. Ide, tendes estradas, tendes jardins, tendes canteiros, tendes pátrias, tendes terras. Reis e tratados e filósofos e sábios, eu tenho a minha loucura, lavando-a como um facho à beira da noite escura, e sinto espuma e sangue e cânticos nos lábios. Deus e diabo é que me guiam, mais ninguém. Não vou por mim, só vou por me lembro dos próprios passos. Se alguém vos saber, nenhum de vós responde. Ninguém me peça definições, ninguém me diga, vem por aqui. Tendes regras e tratados e filósofos e sábios, eu tenho a minha loucura, levanto-a como um facho a arder na noite escura. E sinto espuma e sangue e cânticos nos lábios. Deus e o diabo é que me guiam, mais ninguém. Todos tiveram pai, todos tiveram mãe, eu que nunca principio nem acabo, nasci no amor que há entre Deus e o diabo. Ah, que ninguém me dê piedosas intenções, ninguém me peça definições, ninguém me diga, vem por aqui. Eu não sei por onde vou, não sei para onde vou, sei que não vou por aí. Não sei para onde vou, sei que não vou.